Oi, Moacir, boa tarde. Muito boa tarde, meu caro Polito. Boa tarde, telespectadores da NDTV. Polito, o final de semana é marcado pela destruição de várias cidades do estado, causada por fenômenos climáticos, sobretudo no meio-oeste e no Planalto Norte de Santa Catarina. Dois tornados, segundo a Defesa Civil, atingiram em cheio muitas cidades, principalmente as três maiores indústrias de papel de Tangará, além de casas de 700 famílias em Água Doce. A Defesa Civil agiu rápido e fez os primeiros atendimentos para as famílias desabrigadas e registrou também vários atos, mutirões de solidariedade. Importante a partir de hoje que esse mutirão social de apoio às vítimas, aos desabrigados, continue e, sobretudo, com a agilidade do governo do Estado, diversos órgãos do governo, do Badesc, do BRE, na recuperação das três empresas de Tangará e de outras de toda a região. Veja que em Tangará, a Valpassa, a Sopassa e a Sebo representam 50% da arrecadação do município de Tangará, além de 10% de todos os empregos diretos, além dos indiretos. O prefeito Tangará, Nadir Baú da Silva, informou que o governador Carlos Moisés da Silva anunciou visita amanhã ao município. É importante essa visita para que ele possa constatar in loco a dimensão dos estragos em toda a região. Aliás, o governador Carlos Moisés tem sido uma ausência em várias regiões de Santa Catarina, conforme demonstrou na edição de hoje e outra vez também na edição de hoje, o jornal Notícias do Dia, aqui do Grupo ND. Em 19 meses de gestão, Carlos Moisés visitou apenas 50 cidades de Santa Catarina. Luiz Henrique da Silveira, Espírito Amin, com muita frequência, visitaram 50 municípios em apenas uma semana. E a nova semana está começando com novos capítulos sobre o processo de impeachment, com a decisão do ministro Luiz Roberto Barroso, cancelando, suspendendo aí a liminar do desembargador Luiz César de Medeiros sobre o rito do processo de impeachment. A Assembleia retoma todo o processo original, todo o calendário original, e amanhã a mesa deve anunciar a comissão especial de 9 membros, 9 deputados, que vai iniciar efetivamente a análise do processo. E aí corre o prazo para a defesa do governador, da vice e do secretário da administração. O advogado Marcos Prudes, que defende o governador, anunciou que vai entrar com recurso contra a decisão do próprio ministro Luiz Roberto Barroso no Supremo Tribunal Federal. Enquanto isso, o governador continua articulando contatos políticos, reuniões, visitas, jantares e almoços na Casa da Agronômica para tentar barrar o impeachment. Esteve reunido com 4 deputados do Partido dos Trabalhadores e conversou com o deputado Marcos Vieira, do PSDB, que é uma das principais lideranças do Parlamento Estadual, presidente da Comissão de Finanças, da Comissão Especial sobre os Gastos do Coronavírus, e em 19 meses de governo, foi a primeira vez que Moisés conversou com o deputado Tucano. Hoje, boa notícia também para o Vale do Itajaí e até para toda Santa Catarina. O DENIT entregou ao tráfego o tão sonhado, tão esperado complexo viário da Mafisa. 4 viadutos, 2 pontes, um novo sistema viário na BR-470 duplicada. Obra fundamental para todos que se servem daquela importante rodovia de Santa Catarina. E outra notícia boa para o Vale do Itajaí, especialmente para Blumenau, também a partir de hoje, a Polícia Federal está atendendo um posto especial no Shopping Parque Europeu para a emissão de passaportes. Até agora, durante 20 anos, tudo era feito apenas na cidade de Itajaí. Essa descentralização é importante para o Vale. E para completar, meu caro Polito, a última informação, a partir de hoje, damos com muito prazer, o Grupo ND está iniciando uma parceria com 16 emissoras de rádio de todas as regiões de Santa Catarina. Estarei participando diariamente com comentários sobre os acontecimentos do Estado, não só da capital, mas de todas as regiões aqui de nossa Santa Catarina. O projeto visa fortalecer a mídia regional e ampliar a conexão aqui no nosso Estado, com mais integração através dos meios de comunicação, do Grupo ND e também desses novos parceiros. Projeto idealizado pelo nosso diretor de conteúdo, jornalista Luiz Meneghin, e apoiado entusiasticamente pelo nosso presidente Marcelo Petrelli. Nosso foco continua sendo Santa Catarina, sua terra, sua gente. Contem conosco, nós contamos com vocês. Grande abraço, boa semana e até amanhã.